Recomece. Recomece, pronto. Vamos, tá ok? Ok, estamos ao vivo aqui direto do Bacalhau de Paratybe. Estamos aqui com o neto de Lia de Itamaracá. Bom, a banda já vai começar. O povo não resiste. Quarta-feira de cinza. No carro aqui. Estamos com ele, Orlando. Dê sua palavra. O melhor bacalhau do lado do Bacalhau. É de Paratybe, meu. O bacalhau de Paratybe, o povo resiste, a festa continua. Estamos na quarta-feira de cinza, o pessoal não quer sair, não quer acabar com o carnaval, tá bom? Olha aqui, olha a foto, a turma, ó. Vindo aqui, ó, da Pitombeira dos Quatro Cantos, e todo mundo vindo pra Paulista, porque é o melhor carnaval de Pernambuco é aqui em Paulista. Frevo! Frevo!